Gente, dia muito especial aqui no Chalés Greco, com a família Greco, a Rosângela, a Larissa, um lugar paradisíaco e que a gente vai contar tudo sobre esse lugar agora. Bem-vindas, meninas! Olá, Sandrinha! Bem-vindos vocês aqui na pousada hoje. E que lugar! Gente, que lugar fantástico! A família Greco tem uma história muito bonita. Começou, né, com o esposo da Rosângela. Começou pelo tomate? Vamos contar essa história? Ele é plantador de tomate, né, desde novinho. E aí surgiu a oportunidade da gente começar com uma pousada. Aí as meninas também se interessaram, né? E aí começou a surgir as ideias e a gente foi colocando em prática e hoje estamos aí. Com esse lugar belíssimo e com uma proposta, gente, que a Larissa vai falar agora. Porque os chalés são encantadores. Vamos falar a proposta dos chalés, Larissa? A nossa proposta aqui na pousada é a privacidade do hóspede. Os nossos chalés são um pouco mais afastados e é um chalé completo, né? Tem cozinha, tem a cama, então o hóspede pode vir aqui, pode ficar ali sossegado no seu cantinho, não precisa sair, ele pode fazer a sua comida, seu café da manhã no próprio chalé. A gente tem chalés para grupo, né? Família, até 10 pessoas. Mas também temos chalés para casal, chalés de luxo e super luxo. Sandrinha, a pousada também é pet friendly. Gente, falando em super luxo, elas inauguraram recentemente 4 suítes espetaculares, que inclusive tem vista para a Pedra Azul. Sandrinha, em vez de falar sobre os chalés, o que você acha da gente ir lá conhecer agora? Gente, só se for agora. Vamos lá? Vamos! Que espetáculo esse quarto. Cama de rainha. Rosângela, vamos falar da proposta desse quarto? Então, esse quarto hoje a gente vai receber um casal que ele vai fazer uma declaração de amor. Então a gente fez uma decoração toda com pétalas de rosa, bem romântica. É um eu te amo que está escrito na cama. Aí ali a gente tem a banheira de hidromassagem. Lá fora tem a piscina, que é aquecida, gente, porque aqui é muito frio. Maravilhoso. E tem lareira também, bem romântica, para você tomar um vinho, uma cerveja artesanal. Agora, Larissa, vocês têm uma proposta diferente também, que é uma cozinha anexa ao quarto, não é isso? Isso. Todos os nossos chalés são completos, tem uma cozinha básica para o hóspede. Ele pode trazer o que for consumir, mas a gente também tem a opção de cesta de café da manhã. O hóspede pode encomendar com antecedência e a gente serve aqui no quarto. Gente, pode ser servido, sabe onde? Na piscina aquecida. Vamos lá dar uma olhada? Vamos! Gente, realmente esse é o espetáculo que encanta todo mundo aqui nos Chalés Greco. Rosângela, vamos falar um pouquinho desse café nessa piscina? Então, os hóspedes estão amando isso, essa cesta flutuante que a gente está servindo no chalé. É uma opção de café da manhã, para quem não quer trazer. Aí estão tomando café na piscina aquecida, com essa vista maravilhosa, né, que é a Pedra Azul. Rosângela, para quem quer se hospedar, como faz? Então, a gente está pertinho da cidade, 7 quilômetros aqui a Pedra Azul e a mesma distância daqui a Venda Nova. Aí você pode seguir a gente no Instagram ou entrar pelo site ou mandar mensagem no WhatsApp. E Sandrinha, não acabou por aqui. Aqui no sítio a gente também tem uma cervejaria artesanal produzida por mim e pelo meu marido. E em breve eu quero que você venha conhecer também. Gente, depois de tanta beleza, eu só posso dizer Chalés Greco, seu paraíso nas montanhas capixabas.